Tem uma palavra de oração, então. Nosso Deus, te agradecemos mais uma vez pela oportunidade que nos dás de estudarmos a tua palavra sobre um assunto tão importante como esse, do batismo com ou no Espírito Santo. Pedimos que tu nos orientes, guies e que o resultado prático, ó Deus, seja perceptível em nossa vida, porque nós queremos estudar esse assunto não por mera curiosidade teológica, mas também porque nós queremos plenitude do Espírito. Queremos tudo que o Senhor tem para nos dar aqui nesse mundo. Queremos te servir na força do teu poder. Nos ajuda, portanto, a compreender a tua palavra sobre este assunto. Em nome de Jesus. Amém. Deixa-me fazer uma breve recapitulação do que nós vimos na última aula, para que nós sigamos na sequência. Na aula anterior, nós examinamos, em primeiro lugar, várias promessas no Antigo Testamento a respeito de uma era futura em que o Espírito Santo seria derramado sobre todo o povo de Deus. Nós encontramos essa promessa no livro do profeta Isaías, no livro do profeta Ezequiel, no livro do profeta Joel, e outros profetas poderiam ser mencionados. Essas profecias têm a ver com a chegada do Messias. O Messias seria ungido com o Espírito Santo, ele teria o Espírito Santo sem medida. E não somente isso, mas ele também transferiria ou enviaria o Espírito Santo, ou derramaria o Espírito Santo, seria o agente através do qual Deus haveria de derramar o seu Espírito sobre o seu povo, cumprindo assim as promessas. Tanto é que na escatologia judaica, a chegada do Messias, a era messiânica e a era do Espírito se confundiam, eram uma e a mesma coisa. Então, nessa mesma linha, nós fomos um pouco mais adiante, fomos para o Novo Testamento e vimos primeiro João Batista tratando dessa chegada do Espírito Santo. Quando os judeus foram perguntar para ele quem ele era, ele disse que não era o Messias, que o Messias estava vindo depois dele, e que ele era tão poderoso que o João não era digno de carregar as sandálias dele. E fez um contraste para mostrar o poder do Messias vindouro. João disse que estava batizando com água, mas o elemento com o qual o Messias batizaria o seu povo era muito superior à água. Ele batizaria o seu povo com o Espírito Santo. E também haveria de batizar com fogo. Nós fizemos uma análise da passagem de Mateus, sugerindo que o batismo com fogo não é o batismo com o Espírito Santo, mas tem a ver com a tarefa do Messias, que era também julgar e condenar os ímpios. O batismo com o Espírito tem a ver com a salvação, e o batismo com fogo é o juízo que o Messias haverá de executar. Nós fizemos isso, mostrando que na sequência das palavras de João, lá em Mateus, depois dele falar desses dois batismos, ele diz que o Messias haveria de guardar o trigo no celeiro, mas haveria de queimar a palha com fogo inextinguível. A mesma palavra fogo que é usada ali é a mesma palavra que é usada no verso anterior, quando diz que o Messias batiza com fogo. Então, seguindo a boa regra gramatical, que um texto tem que ser entendido à luz do seu contexto, então parece que no contexto o batismo com fogo é o juízo de Deus sobre os ímpios. Depois nós vimos como Jesus, o Senhor Jesus, ele toma estas promessas, ou essa palavra de João, e a desenvolve aplicando ao seu próprio ministério e estendendo essa promessa aos seus discípulos. No tempo que ele passa com os discípulos, depois da sua ressurreição, antes da sua exaltação, ele manda que eles aguardem em Jerusalém até que a promessa do Pai, que são estas promessas do Antigo Testamento, que foram desenvolvidas e ratificadas por João e pelo próprio Jesus, até que essa promessa se cumprisse, até que eles fossem batizados com o Espírito Santo, não muito depois daqueles dias. Nós fizemos as contas lá, não é? Jesus passou 40 dias, a festa de Pentecostes são 50 dias depois da Páscoa, então ele fez essa promessa durante os 40 dias, 40 dias depois foi para os céus, 10 dias depois, completa 50, em Pentecostes, então, vem o Espírito Santo.
E nós então fizemos uma análise, primeiro de Atos, capítulo 2, onde nós temos a chegada do Espírito Santo. Vimos os sinais que estavam relacionados com a chegada, o significado, o impacto na multidão que estava ali, que se reuniu quando ouviram os discípulos falarem em línguas, e depois a explicação de Pedro no sermão de Pentecostes, que o que tinha acontecido ali era o cumprimento das promessas feitas a respeito da chegada do Espírito Santo, e que isso tudo era uma prova de que Jesus era o Messias e que ele estava ressurreto e exaltado à direita de Deus. E depois Pedro estende para a multidão a mesma promessa que vem desde o Antigo Testamento. Os profetas prometeram, João Batista repete, Jesus passa para os discípulos e agora os discípulos passam para a multidão dizendo: se vocês crerem, vocês receberão o dom do Espírito Santo. O dom ali é o próprio Espírito, não é o dom de línguas ou outro dom qualquer, mas é a dádiva do Espírito Santo que Deus haverá de enviar a todo aquele que crê. E nós vemos lá que 3.000 creram naquela palavra, foram batizados em nome de Jesus e formaram a primeira comunidade cristã em Jerusalém. E mesmo que o texto não relate, é claro que eles foram, então, batizados com o Espírito Santo, no sentido de que eles receberam o Espírito Santo. Não há relato nenhum de línguas entre eles, ou sinais ou prodígios, como houve com os apóstolos no momento em que eles receberam o Espírito Santo. Mas a prova de que eles receberam o Espírito Santo é a descrição da vida que eles levavam. Uma vida de santidade, de perseverança na doutrina, comunhão uns com os outros, e a igreja crescendo e se multiplicando, porque no final é isso realmente que importa. É isso realmente que importa. Bom, hoje eu queria ver com vocês mais três relatos no livro de Atos, relacionados com o batismo com o Espírito Santo, e depois três passagens nos escritos do apóstolo Paulo a respeito do batismo com o Espírito Santo ou com a plenitude do Espírito Santo. E depois eu quero terminar fazendo uma comparação entre a interpretação cristã, protestante clássica dessas passagens todas que nós lemos e também a interpretação que é feita pelos nossos irmãos pentecostais. Muito bem, vamos então agora para o livro de Atos, onde nós veremos três relatos similares ao relato de Atos 2. Em Atos 2 nós temos o dia de Pentecostes, o Espírito Santo vem sobre os 120, entre eles estavam os 12. Mas em Atos 8 nós lemos o relato de algo parecido acontecido com um grupo de samaritanos na cidade de Samaria. Em Atos 10, um relato parecido de que a mesma coisa aconteceu na casa de um gentil chamado Cornélio. Em Atos 19, nós lemos o relato de algo parecido com Pentecostes, que aconteceu na cidade de Éfeso, com discípulos de João Batista. Qual o significado desses três, entre aspas, Pentecostes, depois do dia de Pentecostes? Eles são normativos, eles indicam um padrão, eles têm um significado. Qual era o propósito deles e o que é que nós todos temos a ver com isso? É o que nós queremos ver com vocês agora. Primeiro, então, livro de Atos, capítulo 8, de 1 em diante. Atos dos Apóstolos. Naquele dia levantou-se grande perseguição contra a igreja em Jerusalém, e todos, exceto os apóstolos, foram dispersos pelas regiões da Judéia e Samaria. Alguns homens piedosos sepultaram Estevão, fizeram grande pranto sobre ele. Saulo, porém, assolava a igreja, entrando pelas casas e arrastando os homens e mulheres, encerrava-os no cárcere. Aqui nesses versos, Lucas registra o efeito da morte de Estevão. Estevão foi o primeiro mártir cristão. Capítulo 7 tem o sermão que ele pregou em defesa do cristianismo e acusando os judeus de dureza de coração e de resistir ao Espírito Santo. Os judeus ficaram muito irados com ele e o apedrejaram fora de Jerusalém. E é isso aí, foi o estopim que começou a primeira grande perseguição contra os cristãos. Todos foram obrigados a fugir de Jerusalém. Todavia, Deus tinha seus planos desde o início, né? Essa perseguição ela foi usada por Deus para cumprimento dos seus planos. Verso 4, os que foram dispersos iam por toda parte pregando o evangelho, a palavra. Filipe, que era um dos diáconos que tinha sido
eleitos, no capítulo 6, para cuidar da questão social da igreja, mas dá para ver que ele era um evangelista também. Filipe, descendo à cidade de Samaria, anunciava-lhes a Cristo. As multidões atendiam unânimes às coisas que Filipe dizia, ouvindo-as e vendo os sinais que ele operava. Pois os espíritos imundos de muitos possessos saíam gritando em alta voz, e muitos paralíticos e coxos foram curados. E houve grande alegria naquela cidade. Eu preciso explicar aqui duas coisas. Primeiro, quem era Filipe? Eu já tinha mencionado. Se você voltar para o capítulo 6, você vai ver que aí tem um relato da primeira crise que aconteceu na igreja de Jerusalém, que foi uma crise relacionada com distribuição de verba, de recursos para as pessoas pobres da igreja. Vocês têm que lembrar que quando a igreja começou em Jerusalém, tinha 120. Depois do primeiro sermão, ela deu um pulo para 3.120. E esses 3 mil, boa parte deles, tinha vindo de fora de Jerusalém. Eles eram peregrinos que estavam ali para a festa de Pentecostes. E eles ficaram em Jerusalém, o que cria um problema social. Esse pessoal ia viver de quê? O que é que eles iam comer? Então a igreja de Jerusalém tinha que atender esse pessoal. E vários venderam propriedades, venderam seus bens, contribuíam abundantemente para o sustento dessas pessoas, enquanto elas se organizavam, né, em Jerusalém. Só que, é claro, isso não é uma questão que se resolve com facilidade. E onde tem dinheiro, né, sempre tem confusão. E aí o pessoal que tinha viúvas, ou as viúvas que tinham vindo com seus filhos ou parentes que estavam ali em Jerusalém e que entraram na igreja, sentiram que na hora da distribuição dos recursos, as viúvas de Jerusalém estavam tendo alguma prioridade. E aí surgiu a primeira crise, chamaram... Os apóstolos, então, chamaram a multidão e disseram, nós não vamos nos envolver com esse assunto. Não é que ele não é importante, mas nossa prioridade é pregar o evangelho e orar. Então, escolham aí 7 pessoas cheias do Espírito Santo, as qualificações estão aqui no verso 3, cheios de que sejam homens de boa reputação, cheios do Espírito Santo e cheios de sabedoria, que sejam encarregados de cuidar desse assunto. E aí eles escolheram, e lá no meio vem, verso 5, Estevão, homem cheio de fé e de Espírito Santo, Filipe, Prócoro, Nicanor, Timão, Pármenas e Nicolau, prosélito de Antioquia. Verso 6, apresentaram-nos perante os apóstolos e estes, orando, lhes impuseram as mãos. Então, eles foram ordenados, né? Houve uma imposição de mãos dos apóstolos diretamente sobre eles. Então, eles passam a fazer parte do círculo apostólico. Eles não eram apóstolos, mas estavam naquele círculo de autoridade que Deus estava usando para governar a igreja em Jerusalém. E é esse Filipe, então, que depois da morte do primeiro, desses 7 que estava lá, Estevão, se mostrou um grande pregador, foi morto. Filipe é outro grande pregador, foge de Jerusalém. E ele vai parar agora na Samaria, que é a segunda coisa que eu tenho que explicar. Filipe, então, é um homem apostólico, você tem que lembrar disso, né? Ele foi ordenado por mãos dos apóstolos, recebeu imposição de mãos dos apóstolos. E agora, outra coisa que eu tenho que explicar é Samaria. Samaria era a capital de uma região que era habitada por um povo chamado de samaritanos. A origem dos samaritanos está no Antigo Testamento, quando os babilônicos, primeiro os assírios, que invadiram o reino do norte, e depois os babilônicos, que invadiram o reino do sul, isso cerca de 600 anos antes de Cristo, e levaram o povo de Israel para o cativeiro. Foi aquele castigo de Deus contra Israel por causa da idolatria. Naquele tempo, uma das táticas usadas na guerra, quando um povo queria destruir outro, era tirar uma parte, tirar a nobreza da terra, deixar só o povo do campo e trazer gente do próprio país, do país dos conquistadores, para ocupar as terras e as propriedades e as casas, as vinhas, os bens, os campos, não é? E, com isso, criar um povo no lugar. Isso dá maior confusão depois. Vamos supor que um dia o povo foi derrotado, ele quer voltar, ele já vai encontrar um outro povo ali. É o que aconteceu com Israel, né? Até hoje tem essa briga, os judeus querem ocupar a terra toda, e o que é que eles encontraram lá? Os palestinos. E aí tem esse rolo até o dia de hoje. Então, essa mistura de assírios e babilônicos com os judeus que ficaram lá, porque eles começaram a se misturar, se casar, né, constituir família e tudo mais, criou uma raça que era chamada de samaritanos. Era um povo de sangue meio judeu
e meio assírio, meio gentil, meio pagão. E o judeu puro, né, quando os judeus voltaram para a terra, né, que já estava semeada com esse pessoal, eles sempre tiveram um problema com os samaritanos, porque considerava assim mestiço. Né? Não queria nada com esses mestiços. Então os samaritanos eles eram rejeitados pelos judeus, porque eram mestiços. Também porque eles tinham misturado elementos da religião pagã assíria com o judaísmo. Eles tinham estabelecido o seu próprio templo, o seu próprio culto, e eles adoravam não somente o Deus de Israel, mas adoravam também os deuses pagãos. Então era uma mistura, né? Então o judeu não gostava desse pessoal. Aí o que é que acontece? Filipe vai pregar o evangelho exatamente na cidade de Samaria, que era a capital desse povo. E ele começa a pregar o evangelho lá. E Deus o usa poderosamente. Ele começa a anunciar a chegada de Jesus. E como Jesus veio, cumpriu a lei, morreu pelos nossos pecados, ressuscitou ao terceiro dia, e os samaritanos começam a crer em Filipe. E Filipe, pelo poder de Deus, lembra que os apóstolos puseram as mãos sobre Filipe, né? Então Filipe tinha aquele poder que os apóstolos tinham de fazer sinais, prodígios, curas extraordinárias. E foi o que ele fez ali na cidade de Samaria. Né? Diz aí que o verso 7, os espíritos saíam gritando e muitos paralíticos e coxos foram curados e houve grande alegria naquela cidade. E menciona aqui no verso 9 um caso interessante. Né? Havia certo homem chamado Simão que ali praticava mágica, iludindo o povo de Samaria, insinuando ser ele um grande vulto, ao qual todos davam ouvidos, do menor ao maior, dizendo, esse homem é o poder de Deus, chamado grande poder. E aderiram a ele porque havia muitos iludira com mágicas. Como eu disse, os samaritanos eram mestiços, a religião deles era sincrética, então eles eram abertos para magia, para esoterismo. Então esse cidadão, Simão, era uma espécie de líder espiritual na cidade de Samaria. Tinha lá o seu centro, né, onde ele atendia as pessoas e o pessoal ficava impressionado com os milagres que Simão fazia. Porque ninguém deve pensar que ele não fazia algum tipo de milagre, né? Fazia algum sinal, algum prodígio. Tanto é que o pessoal dizia, esse é o grande poder de Deus. Então ele iludia o pessoal de Samaria, porque ele não era nada disso, e o pessoal, credulamente, estava atrás dele. Mas, verso 12, quando deram crédito a Filipe que os evangelizava a respeito do reino de Deus e do nome de Jesus, iam sendo batizados assim homens como mulheres. Então os samaritanos começaram a cair em si, não é? Dizer, epa, peraí, nós até agora, nós estamos seguindo a religião errada, nós estamos sendo enganados por esse tal desse Simão. A verdade está em Jesus. Aí, aos milhares, né, centenas, milhares, eles começaram a se converter ao cristianismo pela palavra de Filipe. Aí, diz o verso 13, que o próprio Simão abraçou a fé e, tendo sido batizado pelo Filipe, acompanhava Filipe de perto, observando extasiados sinais e grandes milagres praticados. Você percebe que Simão está preocupado, ou está interessado, nos sinais e prodígios, né? Nos sinais e prodígios, porque de repente aparece alguém fazendo sinais maiores do que os que ele fazia. E com a diferença de que os de Filipe eram verdadeiros, né? Eram feitos por Deus. Então o pessoal, não somente o pessoal todo começou a seguir a Filipe, mas o próprio Simão ficou abismado com aquilo ali. Ouvindo os apóstolos, verso 14, que estavam em Jerusalém, que Samaria recebera a palavra de Deus, veja a confusão. Porque lá em Jerusalém, os primeiros apóstolos eram todos judeus, né? Os primeiros discípulos eram todos judeus. Aqueles 3 mil que se converteram lá eram todos judeus. Jesus era judeu. A Bíblia era a Bíblia judaica. As promessas eram as promessas para o povo de Deus. O Espírito Santo tinha vindo sobre judeus. E agora chega a notícia que essa raça mestiça está recebendo também a palavra de Deus. Espera aí, tem alguma coisa errada aí. Né? Imagina a sensação dos primeiros apóstolos. Porque mesmo que Jesus tinha dito, vocês têm que ir pregar o evangelho em todo mundo, eles não foram. Eles ficaram lá em Jerusalém. Jerusalém era muito bom de estar, não é? A coisa estava boa demais lá, a igreja crescendo, se multiplicando, sinais e prodígios. Ninguém tinha saído para pregar o evangelho. Foi preciso que Deus permitisse a morte de Estevão
e a chegada daquela grande perseguição para expulsar os crentes de Jerusalém. Para eles irem sair de lá para pregar o evangelho. E o primeiro efeito é esse aqui. Filipe chega na cidade de Samaria, que era uma cidade de mestiços, prega o evangelho e os mestiços recebem o evangelho. Aí quando o pessoal de Jerusalém soube disso, né, os apóstolos que eles tinham ficado em Jerusalém, verso 14, enviaram Pedro e João, que são eram os líderes da igreja, os dois apóstolos mais importantes. Por que eles mandaram Pedro e João? Para ver o que estava acontecendo lá, para se certificar de que aquilo de fato era a obra de Deus. Verso 15, os quais, descendo para lá, oraram por eles para que recebessem o Espírito Santo, porque não havia ainda descido sobre nenhum deles, mas somente haviam sido batizados em nome do Senhor Jesus. Não é interessante isso aqui? Eles se converteram, creram a Jesus, foram batizados. Se a fé deles não fosse genuína, Filipe não os teria batizado. Filipe recebeu, batizou, mas estava faltando alguma coisa. Deus estava esperando alguma coisa acontecer, porque tem uma coisa em jogo aqui, que é a expansão do evangelho. Era preciso que ficasse claro para os apóstolos que Deus estava recebendo os mestiços samaritanos na igreja e que o evangelho não era uma coisa somente para os judeus. Então, o que é que Deus está fazendo aqui? Ele vai dar aos samaritanos a mesma experiência que os judeus receberam no dia de Pentecostes, que é a descida do Espírito Santo. E para fazer isso, então, Pedro e João descem até Samaria. E quando percebem que eles não tinham recebido o Espírito Santo como eles tinham recebido no dia de Pentecostes, o que é que acontece? Eles oram por eles, não é? Verso 17, impondo as mãos e recebiam estes o Espírito Santo. Por que isso não aconteceu durante o ministério de Filipe? Filipe fazia sinais e prodígios, pregava o evangelho e batizava. Mas por que Filipe não impôs as mãos para que eles recebessem o Espírito Santo? Porque era preciso que isso fosse feito pelos apóstolos para que ficasse claro que os mestiços de Samaria também estavam sendo incluídos no evangelho. Que Deus estava aceitando esse pessoal contra quem havia esse preconceito. Isso aqui é o começo da igreja. Os limites estão sendo testados e expandidos. Então era preciso uma experiência dessa natureza. Por isso que foi feito com Pedro e João e não com Filipe. E tiveram que esperar até que eles descessem. Não está dizendo aqui que eles falaram em línguas. Não está dizendo. Não está dizendo. Provavelmente falaram em línguas. Porque diz o verso 18. Vendo Simão que pelo fato de impor os apóstolos as mãos era concedido o Espírito Santo. Como é que ele viu isso? Deve ter havido algum sinal externo, né? Então, provavelmente, houve o falar em línguas aqui, embora não esteja mencionado. Não podemos afirmar com certeza, mas é uma grande possibilidade, porque Simão percebeu que na hora da imposição das mãos, o Espírito Santo vinha sobre eles. E quando ele viu isso, ofereceu dinheiro, propondo, concedei-me também a mim esse poder, para aquele sobre quem eu impuser as mãos, receba o Espírito Santo. Pedro, porém, lhe respondeu, o teu dinheiro seja contigo para perdição, pois julgaste adquirir por meio dele o dom de Deus. O dom de Deus é o Espírito Santo. Não tens parte nem sorte nesse ministério, porque o teu coração não é reto diante de Deus. Arrepende-te, pois, da tua maldade e roga ao Senhor, talvez te seja perdoado o intento do coração, porque vejo que estás em fel de amargura e laço de iniquidade. Respondeu, porém, Simão e pediu, rogai vós por mim ao Senhor, para que nada do que disseste sobrevenha a mim. Eles, porém, havendo testificado e falado a palavra do Senhor, voltaram para Jerusalém e evangelizaram muitas aldeias dos samaritanos. O caso de Simão é interessante aqui. Nós vamos deixar as perguntas para o final, viu, irmão? Para poder. Senão a gente não vai conseguir. Então, Há uma questão aqui a respeito de Simão, se a conversão dele tinha sido legítima. E aí os comentaristas estão divididos. Né? Eu sou da opinião de que Simão, na verdade, ele tinha se tornado cristão pelo interesse. Ele era um líder, ele era um bruxo, praticava artes mágicas, de repente chega a concorrência,
né, que tem mais poder do que ele. Ele só vê as coisas em termos de sinais e prodígios, então passa para o lado que faz mais sinais e prodígios. E quando ele vê que os apóstolos têm mais poder do que Filipe, porque Filipe até agora tinha feito tudo, mas baixar o Espírito Santo, não. Fazer o Espírito Santo baixar é que era a força suprema, né? E aí, então, ele dá dinheiro. Ele pensa que ele pode comprar esse poder. E Pedro, então, manda que ele vá para o inferno com dinheiro e tudo, né? E diz que ele ainda estava preso ao passado, né? Parece que a conversão de Simão não era uma coisa concreta. Todavia, a resposta de Simão é pedir orações, né, para que nada daquilo tenha acontecido, mas que também pode ser interpretado como que ele ficou com medo. Não havia arrependimento verdadeiro. Simplesmente ele ficou com medo de que aqueles desastres que Pedro disse acontecessem com ele. Então, Simão é uma figura que entra na história como sendo aquela pessoa, o religioso mercantilista, o mercenário, que acha que com dinheiro pode fazer as coisas de Deus. Tanto é que na Idade Média, o nome Simonia foi dado à prática nas cidades católicas de alguém comprar um cargo. Então, alguém tinha dinheiro, ele podia comprar o cargo de bispo, podia comprar o cargo de ministro ou de padre de uma igreja local, de diácono. Isso era comprado com dinheiro na Idade Média e o nome disso era Simonia, em homenagem a Simão, que queria com dinheiro comprar o poder de Deus. É claro que quando os apóstolos, quando os reformadores fizeram a reforma protestante, eles aboliram com esse tipo de coisa, né? Cargo não é uma coisa que se compra com dinheiro, nem o poder de Deus. Então, é um registro interessante disso aí. Final da aula, todos terão oportunidade para fazer perguntas. Bem, então, o resultado positivo é que ficou claro, então, que os samaritanos estavam sendo incluídos na igreja também. E essa foi a razão pela qual essa experiência da descida do Espírito Santo aconteceu depois da conversão deles. Eles creram, foram batizados, mas o Espírito Santo só veio depois para que ficasse claro de que eles estavam sendo aceitos. A mesma coisa vai acontecer agora com um outro grupo contra quem os judeus tinham um preconceito maior ainda, que eram os não-judeus. Se eles já tinham preconceito contra os mestiços, imagine contra quem era gentil mesmo, pagão, né? Isso para eles era uma coisa muito difícil. E é o que a gente vai encontrar acontecendo em Atos 10. Vamos ler Atos 10 e 11. Morava em Cesaré um homem de nome Cornélio, centurião da coorte chamada Italiana, piedoso e temente a Deus, com toda a sua casa e que fazia muitas esmolas ao povo e de contínuo orava a Deus. Esse homem observou claramente durante uma visão, cerca da hora nona do dia, um anjo de Deus que se aproximou dele e lhe disse: Cornélio. Este, fixando nele os olhos e possuído de temor, perguntou: O que é, Senhor? E o anjo lhe disse: As tuas orações e as tuas esmolas subiram para a memória diante de Deus. Agora envia mensageiros a Jope e manda chamar Simão, que tem por sobrenome Pedro. Ele está hospedado com Simão, curtidor, cuja residência está situada à beira-mar. E logo que se retirou o anjo que ele falava, chamou dois dos seus domésticos e um soldado piedoso dos que estava a seu serviço, e, havendo-lhes contado tudo, enviou-os a Jope. Eu preciso explicar aqui uma coisa para vocês entenderem quem era Cornélio. Naquele tempo, você tinha o judeu, que era judeu mesmo, de nascimento, que era circuncidado, frequentava a sinagoga, aos 12 anos passava pela cerimônia do mitzvah, onde ele era introduzido oficialmente na sinagoga. Era guardador da lei de Moisés, não comia carne de porco, não fazia nada no sábado, circuncidava seus filhos, enfim, todas as marcas do judaísmo. E tinha um grupo que era de pessoas que não eram judeus de nascimento, mas que gostavam da religião judaica. Eles eram chamados de prosélitos. O que é que acontecia? Eles eram circuncidados e eles eram trazidos para dentro da nação de Israel. Eles não eram judeus legítimos, mas eram prosélitos, significa discípulos. Então esses estavam no grupo mais próximo ao judaísmo. E tinha um outro grupo que era chamado dos tementes a Deus. Era o pessoal que gostava do judaísmo, da moralidade do judaísmo, da esperança messiânica, mas que não tinha dado o passo de se circuncidar
e se tornar prosélito. Eles eram chamados dos tementes a Deus ou piedosos. Cornélio era um desses. Cornélio não era um prosélito, mas ele era um temente a Deus, um piedoso. Tinha muita gente no Império Romano que gostava do judaísmo, porque o judaísmo enfatizava a moralidade, os 10 mandamentos, tinha referenciais morais e éticos, e contrastava com as religiões pagãs, que eram religiões de imoralidade, não tinham valores, havia um caos de referência. E as pessoas têm desejo de ter um norte em questões morais, éticas, e por isso muita gente gostava do judaísmo, mas não queria se tornar judeu. Era o caso desse pessoal. Cornélio era um desses. E por isso ele, durante o dia, ele fazia orações a Deus, o Deus dos judeus, não é? O Deus dos judeus. Ele orava ao Deus dos judeus e provavelmente dava esmolas para a nação judaica, está dito aqui que ele fazia isso, contribuía com ofertas, não é? E, enfim, fazia... ele seguia as regras da religião judaica, mas não... É como alguém que está numa igreja evangélica, vem para os cultos, contribui, dá o dízimo, mas nunca quis se batizar e fazer profissão de fé. Ele está ali, participa, mas nunca se tornou membro, vamos dizer assim. Era o caso de Cornélio, com relação à sinagoga. Um dia ele estava, numa dessas ocasiões, orando, e um anjo de Deus aparece para ele. Imagina o susto, né? E o anjo diz para ele, olha, suas orações estão lembradas. Deus não esqueceu de você. Mas agora você vai ter que mandar buscar um homem chamado Pedro, que está numa cidade há 3 dias de viagem daqui. E esse homem vai trazer palavras pelas quais você e sua casa vão se salvar. São palavras de salvação. Não é interessante que o anjo poderia ter anunciado o evangelho para Cornélio, né? O anjo poderia ter pregado para Cornélio, mas esse privilégio não foi dado aos anjos. Quem tem que pregar era outro homem, era outro membro da raça humana. Por isso o anjo diz, manda buscar, que Pedro vai te falar. E o resto da história vocês conhecem, né? Pedro, enquanto isso, Pedro está em casa, na hora da oração, estou lendo aí a partir do verso 9, né? Só lembrando para vocês que o tempo não vai dar para ler a história toda. Pedro está na hora da oração, na casa de Simão, curtidor, na beira-mar, na cidade de Jope. Cornélio estava em Cesareia, são 3 dias de viagem. E Pedro está lá e na hora da oração ele deu fome, né? Estava orando e de repente bateu uma fome. Isso todo mundo sabe o que é, né? Deu uma fomezinha assim. Aí de repente Pedro tem uma visão. E nessa visão tem um lençol descendo do céu, segurado pelas 4 pontas. E dentro do lençol tinha todo tipo de bicho. Especialmente os bichos que estavam na lista de animais proibidos ao judeu comer. Então devia ter porco, não. Devia ter coelho, e devia ter javali, e o caranguejo, e tudo quanto era de bicho que não era permitido ao judeu comer. E Pedro, mesmo crente, cristão, ele ainda guardava os requisitos do judaísmo, porque ele era judeu, né? E ele não tinha entendido que essas leis já tinham passado. E essas leis, especialmente a lei da comida, era um problema para o judeu, porque ele não podia entrar na casa de um gentil para comer. Porque se ele entrasse, o gentil comia de tudo. Comia sangue, comia porco, comia tudo quanto era de coisa. E o judeu não podia. Então era muito difícil para um judeu puro sentar com um gentil para comer. Porque tinha essas leis que separavam a nação de Israel das outras nações. Essa lei, chamada lei dietária, né? A comida tem que ser kosher. Ela tem que ser segundo o padrão de Israel. E Pedro seguia esse padrão. Aí quando chega naquele momento que ele está com fome, o lençol desce, cheio de tudo quanto é bicho, e Deus diz assim, levanta Pedro, mata e come. Aí Pedro disse, eu não, nunca na minha boca entrou comida impura. Como é que eu vou comer esses animais impuros? Aí, 3 vezes a mesma coisa. Aí nessa hora, chega o pessoal lá da casa de Cornélio. Bate na porta e diz, estão procurando alguém chamado Pedro. Aí o Espírito Santo diz a Pedro, vai com esse pessoal. E Pedro ainda não tinha entendido nada, né? E Pedro, então, vai com esse pessoal e chega na casa de Cornélio, 3 dias de viagem. E agora nós vamos ler.
Verso 23, Pedro, pois, convidando-os a entrar, hospedou-os no dia seguinte, levantou-se, partiu com eles, também alguns irmãos que habitavam em Jope foram na sua companhia. Eu disse 3 dias, na verdade era um dia de viagem, né? Estou confundindo com outra localidade. No dia imediato entrou em Cesareia, era só um dia de viagem. Cornélio estava esperando por eles, tendo reunido seus parentes e amigos íntimos. E aconteceu que, indo Pedro a encontrar-se, lhe saiu Cornélio ao encontro e, prostrando-se aos pés, o adorou. Mas Pedro levantou, dizendo, ergue-te que eu também sou homem. Aqui Pedro não sabia que ele era Papa, né? Senão ele tinha aceitado que a pessoa se ajoelhasse e beijasse a mão dele. Mas como Pedro não sabia que ele era Papa, aí disse, não, levanta que eu sou como qualquer outro homem. E falando com ele, entrou encontrando muitos reunidos ali. A quem se dirigiu dizendo, vós bem sabeis que é proibido a um judeu ajuntar-se ou mesmo aproximar-se de alguém de outra raça. Mas Deus me demonstrou que a nenhum homem considerasse comum ou imundo. Ele agora entendeu. Porque a mesma voz que disse, come, levanta-te, mata e come, Pedro disse, nunca eu comi animal impuro. Aí Deus disse, não considere impuro aquilo que Deus purificou. Qual era a visão? Qual era o sentido? Era Deus dizendo a Pedro, Pedro, aquelas leis que separavam judeus das outras nações, elas foram abolidas. Isso que você considera impuro, o gentil, as outras nações, elas serão aceitas por mim pelo Evangelho, elas serão santificadas pelo Evangelho. Então não tenha receio de entrar na casa de homens de outras nações para pregar. Então veja, foi preciso, mesmo que Jesus tinha dito, ide por todo mundo, pregai o Evangelho a toda criatura, foi preciso essa visão para entrar na cabeça de Pedro, que o Evangelho era para as nações todas e não era somente para os judeus. Para os samaritanos já foi difícil, né? Imagina agora para todas as nações. Então, Pedro obedeceu, foi, ele chega lá e agora ele entendeu. Ele entra na casa de Cornélio, que era romano, era um gentil. A rigor ele não podia ter entrado. Mas agora ele entra, ele sabe que Deus está mudando aquelas leis do Antigo Testamento. E aí ele começa e perguntar no verso 29, por que vocês me mandaram chamar? Aí Cornélio explica. Né, ontem, mais ou menos nesse horário, eu estava orando e Deus me deu uma visão, o anjo mandou chamar e estamos aqui, verso 33, prontos para ouvir tudo que foi ordenado. Veja agora o que Pedro diz no verso 34. Então falou Pedro dizendo, reconheço por verdade que Deus não faz acepção de pessoas. Pelo contrário, em qualquer nação, aquele que o teme faz o que é justo lhe é aceitável. Puxa, Pedro agora entendeu. Deus não faz acepção de pessoas. Ele não vai mais tratar as pessoas em termos de raça, judeu e não judeu. E aí ele começa a pregar o evangelho para Cornélio e sua casa. Essa é a palavra que Deus enviou. E começa a anunciar o evangelho aí. A partir do verso 36, eu vou pular isso aí, porque é a pregação padrão do evangelho. Verso 44. Ainda Pedro falava estas coisas quando caiu o Espírito Santo sobre todos os que ouviam a palavra. E os fiéis que eram da circuncisão, que vieram com Pedro, admiraram-se, porque também sobre os gentios foi derramado o dom do Espírito Santo, pois os ouviam falando em línguas e engrandecendo a Deus. Então perguntou Pedro, porventura pode alguém recusar a água para que não sejam batizados estes, que assim como nós receberam o Espírito Santo? E ordenou que fossem batizados em nome de Jesus Cristo. Então lhe pediram que permanecesse com eles por alguns dias. Pedro está pregando e, de repente, Deus interrompe o sermão de Pedro. O Espírito Santo cai sobre os gentios. E aí eles começam a falar em línguas como Pentecostes. Igualzinho ao dia de Pentecostes. Só faltou o vento, o som do vento e a faísca, né? Mas eles começaram a falar em línguas. E os judeus entenderam, porque provavelmente eles estavam falando em hebraico, língua que eles não entendiam. Porque diz aqui que eles os ouviam engrandecendo a Deus. Eles entenderam. E eles ficaram, como é que pode? Esse pessoal não fala hebraico, não fala aramaico? Como é isso aí? E aí Pedro entendeu o que aconteceu com eles, é o mesmo que aconteceu conosco lá em Jerusalém no dia de Pentecostes. O que é que isso significa? Que Deus também está trazendo os gentios para dentro da igreja. Tanto é que o argumento de Pedro em seguida foi esse. Traz água aí. Vamos batizar esse pessoal. Dá até a impressão que era por aspersão, né? Porque ele estraga a água, né? Nós não podemos recusar a água. Então, não é meu assunto. Então, né, a gente pode recusar água para esse pessoal?
Não é? Porque eles foram batizados com o Espírito Santo, como nós fomos também. Então, eles são parte da igreja, sim. E mandou que eles fossem batizados e ficou com eles. Agora, vocês acham que a igreja recebeu isso muito bem? A igreja de Jerusalém? O pessoal ficou brabo com Pedro. Né? Veja só o que acontece, capítulo 11. Chegou ao conhecimento dos apóstolos e dos irmãos que estavam na Judéia, que também os gentios haviam recebido a palavra de Deus. E quando Pedro subiu a Jerusalém, os que eram da circuncisão o arguíram. Quem é esse pessoal que é o da circuncisão? Eram judeus que tinham se convertido ao cristianismo, mas diziam que o cristão tinha que se circuncidar e guardar a lei de Moisés. Eles não tinham ainda compreendido que em Cristo essas leis foram abolidas. Aqui é um período de transição em que a igreja está saindo do povo judeu e passando para outras nações. E tinha gente, então, que era misto, né? Ele era cristão, mas tinha ainda as raízes judaicas. E esse pessoal era o pessoal que não queria que o evangelho se tornasse gentílico, que passasse para os gentios. Aí disseram a Pedro, né? Verso 3, entraste em casa de homens incircuncisos e comestes com eles. Então Pedro passou a fazer-lhes uma exposição por ordem, dizendo. Aí Pedro explica como ele teve a visão, como chegou o pessoal de Cornélio. E aí ele diz no verso 15, olha. Quando comecei a falar, caiu o Espírito Santo sobre eles, como também sobre nós no princípio. Então me lembrei da palavra do Senhor Jesus, quando disse, João na verdade batizou com água, mas vós sereis batizados com o Espírito Santo. Pois se Deus lhes concedeu o mesmo dom que a nós nos outorgou, quando cremos no Senhor Jesus, quem era eu para poder resistir a Deus? E ouvindo ele estas coisas, se apaziguaram e glorificaram a Deus, dizendo, logo também aos gentios foi por Deus concedido o arrependimento para a vida. Então, por que é que aconteceu aquele episódio na casa de Cornélio? O alvo era convencer os apóstolos que Deus estava trazendo os gentios também para dentro da igreja. A mesma coisa que aconteceu com os samaritanos. Então você nota que há um padrão aqui. Né? Esse padrão ele está seguindo aquela ordem que Jesus deu. Vocês começam pregando o evangelho em Samaria, na Judeia, Samaria e até os confins da terra. Em cada uma dessas etapas, Deus repetiu Pentecostes, entre aspas, para certificar, garantir, mostrar e assegurar os apóstolos de Jerusalém e a igreja cristã de que as nações estavam sendo trazidas para a igreja. E uma vez que isso aconteceu já, nós somos gentios brasileiros. O nosso Pentecostes foi em Atos 10. Cornélio era um gentio. Então, nesse sentido, nós não precisamos de novos Pentecostes, porque o alvo era testar a entrada dos gentios na igreja e dos samaritanos na igreja. Essa fase já foi vencida. Então, nesse sentido, nós não precisamos mais de repetir o dia de Pentecostes, porque ele tem esse significado histórico, teológico, nessa transição da antiga aliança para a nova. Tá? Então, isso aqui é que é o ponto importante no livro de Atos para vocês observarem. Agora, tem mais um caso, que é em Atos 19. Aqui, há um grupo ainda, faltava um grupo. Todos os grupos estavam sendo incluídos, né? Mas tinha um grupo que ainda não tinha sido. Lembra de João Batista? João Batista fez muitos discípulos. E o que aconteceu com os discípulos de João Batista, especialmente aqueles que não acompanharam os fatos de Jerusalém? Judeus que eram do Império Romano, que conheciam João Batista, que tinham conhecido João Batista, estiveram lá em Jerusalém, numa festa, numa peregrinação, foram ouvir João Batista, creram em João Batista, e voltaram para a sua terra. Naquele tempo não tinha Twitter, Facebook, blog, internet, não sabiam de nada o que tinha acontecido em Jerusalém, e esse pessoal fica meio solto, né? Pois bem, Paulo conhece esse pessoal quando ele chega em Éfeso. E aí a mesma experiência acontece com os discípulos de João. Eles são agora trazidos para a igreja também. Os últimos crentes do Antigo Testamento, por assim dizer. E aí se fecha o círculo com a chegada, com a entrada dos discípulos de João Batista. Está aqui em Atos 19. Aconteceu que estando Apolo em Corinto, Paulo tendo passado pelas regiões mais altas, chegou a Éfeso
E achando ali alguns discípulos, perguntou-lhes: recebestes porventura o Espírito Santo quando crestes? Note que agora a recepção do Espírito Santo já está associada ao momento da fé. É quando crê, não é algo depois, mas é no momento da crença, né? No momento que crê. Não é uma segunda bênção, mas coincide com o crer em Jesus. Recebeste porventura o Espírito Santo quando crestes? Ao que lhe responderam: pelo contrário, nem mesmo ouvimos que existe o Espírito Santo. Puxa, será que o pessoal desinformado, né? Então Paulo perguntou: então vocês foram batizados em quê? E responderam: no batismo de João. E disse Paulo: João realizou o batismo de arrependimento, dizendo ao povo que cresce naquele que vinha depois dele, a saber, em Jesus. Eles, tendo ouvido isso, foram batizados em nome do Senhor Jesus, e impondo-lhes Paulo as mãos, veio sobre eles o Espírito Santo, e tanto falavam em línguas como profetizavam. É interessante que agora tem uma outra manifestação associada ao batismo com o Espírito Santo, que é a profecia, né? Que não aparece em nenhum dos três casos anteriores, mas aparece aqui em Éfeso. Então, em resumo, o que é que a gente pode concluir desses quatro relatos no livro de Atos? Primeiro, Pentecostes. Depois, Samaria, Atos 8. Depois, gentios na casa de Cornélio, Atos 10 e 11. E agora, os discípulos de João Batista em Atos 19. A gente pode dizer que, então, a descida do Espírito para marcar o início da igreja e inclusão e a internacionalização da igreja, ela não aconteceu de uma vez só, mas em quatro etapas distintas, com o objetivo de mostrar, então, a extensão da igreja. Ela não é mais uma igreja de judeus, ela é uma igreja para todos os povos. Por isso teve a etapa dos samaritanos, que era o pessoal mestiço, a etapa dos gentios e a etapa dos crentes do Antigo Testamento, né, dos seguidores de João Batista, que ainda não sabiam de tudo. Uma vez feito isso, uma vez encerrada essa etapa, nós entendemos, então, que não há necessidade de Pentecostes, um Pentecostes brasileiro, ou um Pentecostes em Santo Amaro, ou um Pentecostes em... Porque ele perde o sentido. O que existe hoje são enchimentos do Espírito Santo. A gente pode procurar a plenitude do Espírito Santo, porque ele já está entre nós, naqueles que creem, ele já está na igreja, e nós, como gentios, já fomos aceitos por Deus. Deus não faz distinção de pessoas. Nós podemos ser incluídos e abençoados com o dom do Espírito Santo, que é o próprio Espírito. Então, eu vou falar um pouquinho mais sobre essa interpretação daqui a pouco. Eu queria, só seguindo mais adiante, que eu quero dar tempo para vocês fazerem perguntas, vi algumas passagens em Paulo, onde ele fala dessa questão. A mais importante, sem dúvida, é a única vez que a expressão batizar com o Espírito Santo aparece nas cartas. Isso aqui é significativo. Se você fizer uma pesquisa na sua Bíblia, onde aparece a expressão batizar ou batismo com o Espírito Santo, você vai ver que só aparece nos Evangelhos, mencionado por João Batista e por Jesus, no livro de Atos, e uma única vez nas cartas, que é aqui em 1 Coríntios 12. Fora disso, não aparece nas cartas. E a pergunta é: por que esse silêncio? 13 cartas escritas por Paulo, uma vez só ele menciona a questão do batismo com o Espírito Santo, e quando menciona, ele menciona assumindo que os seus leitores já tinham sido batizados com o Espírito Santo. Em nenhum lugar nas cartas você vai encontrar assim: busque o batismo com o Espírito Santo. O que está faltando a vocês é serem batizados com o Espírito Santo. Vocês estão assim porque não têm o Espírito Santo. Quem não tem o Espírito Santo, o batismo com o Espírito Santo é um crente de outra qualidade, precisa ainda. Não tem nada disso nas cartas que os apóstolos escreveram para as igrejas. Ao contrário, eles assumem que todos os que são crentes já têm o Espírito Santo. A única coisa que eles dizem é: andem no Espírito, se encham do Espírito, vivam no Espírito, não entristeçam o Espírito, não resistam ao Espírito Santo, mas o termo batismo ou batizar com o Espírito Santo está totalmente ausente. Só aparece aqui em 1 Coríntios 12, que eu quero ver com vocês. Paulo está falando sobre os dons espirituais, ele diz, 1 Coríntios 12, 12 em diante. Porque assim como o corpo é um e tem muitos membros, e todos os membros, sendo muitos, constituem um só corpo, assim também com respeito a Cristo. Pois em um só Espírito
todos nós fomos batizados em um corpo, quer judeus, quer gregos, quer escravos, quer livres. E a todos nós foi dado beber de um só Espírito. Não é interessante isso aqui? Ele diz para os crentes da cidade de Corinto. Todos nós, em um só Espírito, todos nós fomos batizados. É a única vez que aparece a expressão, né? Nas cartas. Fomos batizados em um corpo, quer judeus, quer gregos. Lembra aí da distinção que nós vimos, desfeita no livro de Atos, mediante o batismo comum. Quer escravos, quer livres, e a todos nós foi dado beber de um só Espírito. Paulo está tentando mostrar à igreja de Corinto que eles deveriam observar que não era para ter entre eles discriminação. De judeu, de gentil, homem, mulher, escravo, livre. E a evidência que Paulo diz é que todos vocês, sem distinção alguma, foram batizados com o Espírito Santo. Se o batismo com o Espírito Santo é uma coisa que não acontece com todo mundo e é uma segunda bênção, então esse argumento de Paulo aqui está furado, porque ele está falando para os cristãos e dizendo que todos eles já foram batizados com o Espírito Santo. Então não cabe na cabeça de Paulo que alguém seja cristão, crente, salvo, sem que ele tenha sido batizado com o Espírito Santo. O que está pressuposto por detrás é isso aqui. Tanto é que quando a gente é batizado com esse Espírito que a gente entra no corpo de Cristo, faz parte da igreja, que é exatamente quando a gente crê, quando a gente é convertido, recebe Jesus como único Senhor e Salvador, a gente passa a fazer parte da família de Deus, e o batismo com o Espírito Santo coincide com isso aí. Tá? Então, é assim. Veja ainda Romanos 8. Paulo está escrevendo aos crentes de Roma, e ele diz assim, no verso 5, os que se inclinam para a carne pensam das coisas da carne, mas os que se inclinam para o Espírito, das coisas do Espírito. Porque a tendência da carne dá para a morte, mas do Espírito para a vida e paz. Por isso a tendência da carne é inimizade contra Deus, pois não está sujeita à lei de Deus, nem mesmo pode estar. Portanto, os que estão na carne não podem agradar a Deus. Vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito. Se de fato o Espírito de Deus habita em vós, e se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Paulo vem em duas categorias. Ou você é de Cristo, tem o Espírito de Cristo e anda no Espírito, ou você está na carne, vive pela carne e vive inimizado contra Deus. Não tem meio termo, né? Ou a gente é de Deus ou não é. Não quer dizer que a gente seja perfeito. Porque mesmo uma pessoa que anda no Espírito, vive no Espírito, ela ainda está no processo de santificação, de aperfeiçoamento. Infelizmente, às vezes acontece que ela tropeça e cai. Mas pelo Espírito ela vai se levantar, vai se arrepender, pedir perdão, reparar o erro que fez e vai continuar. Mas o que vive na carne, ele pode até parecer religioso, porque a carne é religiosa. Ele pode fazer atos de religião, dar dízimo, cantar, orar. Os pagãos oram e não são crentes. Mas eles estão num estado de inimizade contra Deus. Então, o que importa no final é se nós temos o Espírito de Deus ou não. E de acordo com a Bíblia, quem não tem o Espírito de Cristo não é dele. Ou colocando de outra maneira, todo aquele que é de Cristo tem o Espírito Santo. Usando a engenharia reversa, né? Se é verdade, se 1 mais 2 igual a 3, significa que 2 mais 1 também é igual a 3, né? A ordem dos tratores não afeta o viaduto, né? Como o pessoal diz aí. Então, todo crente verdadeiro, ele tem o Espírito Santo. Ele tem o Espírito Santo. O último texto aqui que eu quero mencionar é Efésios 5, verso 18, quando Paulo diz, e não vos embriagueis com vinho no qual há dissolução, mas enchei-vos do Espírito. Um pouco antes, verso 30, pouco antes ainda, Efésios 1, olha, verso 13 e 14, ele está falando de Cristo. Cristo em quem também vós, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, fostes selados com o Santo Espírito da promessa. Nota a referência aqui, Santo Espírito da
promessa. Que promessa é aquela? Lá do Antigo Testamento, a promessa feita por João Batista, a promessa feita por Jesus. Então, quando é que nós recebemos o Espírito prometido, aquele da promessa? Está dizendo aqui, depois que ouvistes a palavra da verdade, o evangelho da vossa salvação, e tendo nele também crido, foste selado. Quando é que acontece esse selo do Espírito? No grego, na língua grega, você tem aqui dois verbos que estão relacionados pelo mesmo tempo. O verbo tendo nele crido é um verbo que ele está no particípio, é a forma dele, mas ele está num tempo verbal que exige que o verbo que está associado a ele exerça uma ação concomitante. Então, o crer e o selar acontecem ao mesmo tempo nessas palavras de Paulo. Quando é que é o selo do Espírito da promessa? É quando alguém, depois de ter ouvido o Evangelho, creu. Aí ele é selado, que é o mesmo batismo com o Espírito Santo. Porque ele se refere como sendo o Espírito da promessa. Mas adiante ele repete, ó, aqui, ó, no capítulo 4, versos 30. Não entristeçais o Espírito de Deus, no qual fostes selados para o dia da redenção. E no 5,18 ele diz, enchei-vos do Espírito. O Espírito já está em nós, que nós já recebemos quando cremos. Então é isso que nos resta agora, é buscar essa plenitude. Alguém pergunta, posso chamar essas experiências posteriores de batismo? Se quiser chamar, chame, mas apenas não diga que porque a ideia de batismo dá a ideia de iniciação. Né? Batismo é iniciação. Quando você entra em algum lugar, você entra numa sociedade ou você entra em alguma organização, então há um rito inicial, chamado rito de passagem, às vezes. Na nossa sociedade tem a famosa festa dos 15 anos, né? A moça completa 15 anos, pelo menos não sei se faz aqui em São Paulo, mas lá no Nordeste, festa de 15 anos era o que mais tinha. Fazia 15 anos, então era um rito de passagem, ela era apresentada. Na igreja, às vezes, o pessoal faz culto de 15 anos, né, que eu sou contra. Culto é culto e adeus. Não tem nada a ver com 15 anos. Né? Mas, então, tem rituais de passagem. Batismo está associado com isso. É o início. Está no início da vida cristã. Então, é pelo batismo com água que você se torna oficialmente membro. E é o batismo com o Espírito Santo que você entra no corpo de Cristo, na igreja invisível. Um é símbolo do outro. Então, o problema de você chamar essas experiências depois de você convertido, chamar essas experiências de batismo, é que confunde. O mais apropriado é você chamar a sua conversão, o selo do Espírito e a recepção do Espírito, como sendo o batismo com o Espírito, e essas outras experiências como enchimento do Espírito. Essa é a terminologia bíblica mais adequada. Tá? Você se enche do Espírito. Então, nós temos diferentes experiências com o Espírito Santo. Nós experimentamos o seu poder, a sua graça, a sua atuação na nossa vida. E amém por isso. Nós não estamos negando que a única experiência que a gente tem, nós não estamos dizendo que a única experiência que o crente tem com o Espírito é quando ele se converte. Não. Ele tem muitas outras experiências com o Espírito Santo depois de tê-lo recebido. Só que não é correto, biblicamente, chamar essas experiências de batismo. Porque não é assim que é chamado na Bíblia. Então, como é que a gente interpreta tudo isso? Eu vou encerrar. A interpretação tradicional de tudo isso que eu li é simples, é essa daqui. Que depois de passar dessa fase de transição que você encontra no livro de Atos, portanto, aquelas experiências do livro de Atos, elas não são normativas, elas são descritivas. Elas estão descrevendo que Deus, como Deus efetuou a transição da antiga para a nova aliança. Portanto, elas não podem se aplicar hoje. Não é padrão para nós hoje. Então, o que é padrão para nós hoje é que a pessoa é batizada com o Espírito Santo quando ela se converte, quando ela se arrepende dos seus pecados, ela crê no Senhor Jesus, então naquele momento o Espírito Santo vem morar no coração daquela pessoa. A pessoa é regenerada, ela até já foi para poder crer, né? O Espírito Santo vem e ali é selo daquela pessoa. Ela é selada, guardada por Deus para o dia da redenção. A partir daí, qual é a atitude do crente com relação ao Espírito que habita nele? Ele tem que se encher desse Espírito, andar no Espírito, viver no Espírito. E deve evitar entristecer o Espírito, resistir ao Espírito Santo, magoar o Espírito Santo dos seus pecados, mas procurar viver em sintonia com esse Espírito
e procurar a orientação dele para que possa viver a vida cristã e desenvolver os dons e talentos que recebeu. Então, é isso que... A questão das línguas não é uma questão que eu vou tratar, porque não é meu assunto. Eu creio que tem um capítulo sobre isso no curso de teologia. Mas o que eu quero dizer é que, embora as línguas fizeram parte daquelas experiências narradas no livro de Atos, mas elas fizeram com uma razão: para que houvesse um sinal externo do batismo com o Espírito Santo, para convencer os judeus de que os gentios, os discípulos de João e os mestiços estavam entrando na igreja. Era preciso uma demonstração externa. Não negamos que hoje, se Deus quiser, ele não possa dar o dom de línguas, mas ele não tem mais esse propósito. No livro de 1 Coríntios 12, línguas aparece como sendo entre os dons que edificam a igreja, mas debaixo de muita qualificação. É o único dom casado. Porque para exercer o dom de língua, precisa ter o de interpretação. Todos os outros dons são dons solteiros. Pode ser exercido sozinho. Misericórdia, ensino, liderança. Não é? Mas línguas é o único casado. Para você exercer, tem que ter o dom de interpretação. E mesmo assim, Paulo diz, tem que ser dois, no máximo três, em sequência. Então, é um dom que já causava polêmicas naquela hora. Mas ele está dissociado dessa questão do batismo com o Espírito Santo. Tá? Ele, quando aparece nas cartas, aparece relacionado à edificação da igreja e não mais ao batismo com o Espírito Santo. Então, essa é a posição tradicional. Claro, você vai encontrar gente dentro da teologia reformada que acha que Deus não dá mais hoje o dom de línguas. Então, é o pessoal que é chamado de cessacionista. A posição da Igreja Presbiteriana do Brasil é que, biblicamente, não tem como você dizer que Deus não possa fazer isso. Não tem nenhum versículo dizendo o dom de línguas acabou. Mas quando você olha a história da igreja e você estuda teologicamente o papel das línguas, você se questiona se tudo que existe hoje, com o nome de línguas, seria de fato o dom verdadeiro. Mas isso é uma questão que a gente deixa entre Deus e a pessoa. Tá? Nós não vamos querer entrar no julgamento individual de cada caso. Apenas estamos querendo expor aqui a questão bíblica. O pensamento pentecostal entende que o que você encontra no livro de Atos, aqueles quatro relatos, eles são padrão. E eles servem de paradigma para o cristão individualmente. Ou seja, a sequência entre os pentecostais é que uma pessoa aceita Jesus e depois ela vai buscar o batismo com o Espírito Santo, que é chamado de uma segunda bênção. E a prova de que essa pessoa foi batizada com o Espírito Santo é que ela fala em línguas, profetiza ou qualquer outra coisa. Certo? Então, a gente tem... O problema que eu acho com essa interpretação é que não, ela é baseada no livro de Atos, que é um livro que está descrevendo um momento de transição e ignora o padrão que encontra nas cartas que já foi escrita para as igrejas estabelecidas, onde essa questão do batismo com o Espírito Santo não é tratada, não é mencionada, não é encorajada, e quando fala, já assume que todos os cristãos já foram. Então a gente tem que interpretar Atos à luz de seu contexto histórico e levar em consideração o ensino das cartas. Certo? Então, é isso que eu queria dizer para vocês. Eu termino dizendo que, apesar disso tudo, vamos tentar encontrar os pontos comuns entre os irmãos pentecostais e os presbiterianos reformados. No fim, o que todos nós queremos é uma coisa só. É o poder de Deus para servi-lo nesse mundo. É isso que a gente quer, não é verdade? É isso que o pentecostal verdadeiro quer. Ele quer capacidade, poder para viver a vida santa, vencer o pecado, servir a Deus, evangelizar, ganhar almas para Jesus. É isso que nós queremos também. É isso que nós queremos também. É isso que todo crente verdadeiro, não importa a denominação, ele quer. Se o seu desejo sincero é ser cheio do Espírito Santo para servir a Deus, então, se você tiver algum defeitozinho de teologia, Deus não vai levar isso em consideração. Ainda bem que a gente não é salvo pela exatidão da nossa teologia, né? Porque se Deus fosse considerar a exatidão da teologia para nos abençoar e salvar, estaríamos todos perdidos, né? Porque nem João Calvino acertou todas, né? Imagina eu dizer isso um dia, né? Mas nem João Calvino acertou todas. Então, se de fato você quer ser cheio do Espírito Santo e buscar a Deus e está disposto a ouvir o que a Bíblia diz e seguir a Deus, eu sei que ele vai lhe abençoar. E nós precisamos estar desarmados para deixar a Bíblia falar, especialmente numa questão tão complicada e polêmica como essa. Amém?
Quero dar oportunidade agora para perguntas, mas a prioridade vai para Wilson e para o professor Tom, que eles tinham pedido naquela hora e eu não tinha dado oportunidade, mas quero dar oportunidade agora. Isso é verdade. E eu aproveito para dizer o seguinte: se Deus não tivesse convencido Pedro a pregar o evangelho para os gentios, aí não tinha evangelho no Brasil hoje. Porque ali é o começo, né? Ali é quando a porta foi aberta. Foi até corintiano houve o evangelho de Jesus. Você estava indo tão bem, Wilson. Estava indo tão bem. Professor Tom. Na Idade Média, até os cardeais. Foi ele que excomungou Lutero. Nunca pagou, né? Puxa vida. Aquela salsicha de sangue de porco. Quinze de Atos. Idolatria. É de comer carne sufocada da idolatria e da prostituição. É Atos 15. É. Isso. Isso, Jesus lá em Mateus 15 diz que sim. É. Eu quero entender, professor, que esse é um assunto que fica na questão da consciência cristã. É uma questão de liberdade. Eu, por exemplo, não tenho nenhum problema em comer galinha cabidela, por exemplo. Gosto, aliás. Com batata doce não tem nada melhor. Agora, se eu estiver num ambiente onde eu sei que tem pessoas que vão se escandalizar se eu comer sangue, eu vou pedir prato de salada. Certo? Porque para mim o reino de Deus não é comida, bebida, mas amor e paz com os irmãos. Se tem gente que tem a consciência que é sensível a isso, a gente tem que respeitar. Por quê?
Porque, na verdade, não é muito claro a escritura com relação a esse assunto, apesar de que eu acho que a balança pende mais em favor da liberação desses alimentos. Porque aqui em Atos 15, se há de lembrar, que a questão ainda era a questão da inclusão dos gentios na igreja. Como trazer os gentios para a igreja, se a igreja, na maior parte, era de judeus que ainda guardavam a lei de Moisés? Pedro vê a dificuldade, né? Quando Deus diz para ele, levanta, mata e come, ele diz, de jeito nenhum. Pedro já era convertido, fazia o quê? O Pentecostes já tinha acontecido, fazia vários anos, né? E Pedro ainda continuava guardando a lei de Moisés. Ele não comia aquelas coisas e tudo. Então, havia muita gente na igreja, quando começou, que ainda tinha muita dificuldade em largar da lei cerimonial do Antigo Testamento, em entender que aquilo tudo tinha passado. Tem uma certa ocasião que, quando Paulo esteve em Jerusalém, Tiago disse assim, vai fazer um voto lá no templo para todos os judeus aqui verem que você é um guardador da lei. Tiago disse, e Paulo foi. Paulo foi, foi lá no templo, se purificou, fez todo aquele ritual da lei de Moisés. Não, foi preso do mesmo jeito. Então, então era muito difícil. Então, o que, que aconteceu? Qual foi a consulta que subiu a Jerusalém? Em que base nós vamos receber os gentios na igreja? E a resposta foi, eles não precisam ser circuncidados. Eles receberam o Espírito Santo como nós recebemos. Eles são salvos pela mesma fé em Jesus. Mas para evitar escândalo com os judeus, eles têm que se abster daquilo que os judeus mais detestam, que era o pecado da idolatria, a imoralidade pagã que estava associada, porque tudo ali, então, embora ele tenha falado da prostituição aqui, mas você tem que ver o contexto. Tudo ali estava relacionado com o culto pagão. Nos cultos pagãos acontecia comer de comida sacrificada aos ídolos, porque eles tinham, da mesma forma que a gente faz uma festa na igreja e tem uma feijoada na igreja, a gente chama os amigos, né? E a gente, antes de comer a feijoada, a gente ora. Os pagãos faziam a mesma coisa, eles faziam festivais no templo e depois eles tinham uma churrascada e ofereciam aquela carne ao deus Dagon. Agora imagine um crente num lugar desse para comer uma carne que foi oferecida ao deus Dagon. Né? O judeu ficaria, o judeu crente ficaria furioso, né? Mas pode ser que um crente pagão não viria problema nisso, porque ele sabe que Dagon não é deus. Só tem um Deus verdadeiro. Então, e também nesses cultos, o que que acontecia? Havia a prostituição cultural. Muitas das sacerdotisas eram prostitutas. E nos templos pagãos antigos, onde tinha essa prostituição cultural, tinha quartos, câmaras, onde os adoradores se deitavam com as profetisas, com as sacerdotisas, para ter relações com elas. Era chamada de prostituição cultural. Então, o judeu aborrecia isso. Então, na decisão de Jerusalém, a orientação foi essa, para que vocês possam ter comunhão com os irmãos judeus. É claro, vocês não têm que pecar, deve estar todo e qualquer pecado, mas especialmente estes que os nossos irmãos judeus aborrecem, que é participar do culto pagão, onde tem a prostituição, comida de carne sacrificada a ídolo, e onde é comido sangue, né? Eles derramavam sangue de animal e comia lá, misturado. Então, eu acho que Atos 15 está dando a base da comunhão numa situação onde você tem judeus e gentios. Num lugar onde não há essa coisa, né? Prostituição é claro que não, idolatria jamais. Mas essa questão de comida, né? O que vai guiar é a consciência cristã e o amor ao próximo. Como, por exemplo, comer balinha de Cosme e Damião. Eu não vejo nenhum problema, mas se eu souber que você tem problema, eu não vou comer balinha de Cosme e Damião. Eu não tenho dificuldade com isso. A balinha de Cosme e Damião. Por favor.
Eu não conheço bem a teologia desse pessoal, do judaísmo messiânico. Eu tenho algumas dificuldades com algumas coisas que eu ouvi deles. Primeiro porque eles não são compostos de judeus de verdade. A maior parte é de brasileiro que se tornou prosélito, né? Então, se fosse judeu mesmo, até não diria muita coisa. Mas por que que um brasileiro que conheceu a Jesus, ele vai se tornar prosélito do judaísmo? Ele é um gentil, ele não é um judeu. Ele tem que ir para uma igreja gentílica. Para que ele se tornar prosélito do judaísmo? Então, eu estranho muito isso. Hoje em dia, quando tem um judeu messiânico, que na verdade não é um judeu, é um brasileiro que se tornou prosélito, né? Então, essa é a primeira coisa. Segunda é que, depois do dia de Pentecostes e a inclusão dos gentios na igreja, na mesma base dos judeus, nós não podemos fazer uma distinção de igreja judaica e igreja gentílica. O tempo todo você vê Paulo dizendo, carta aos Efésios, carta aos Gálatas, não há mais distinção entre judeu e gentio, nós somos um em Cristo Jesus. A carta aos Gálatas e aos Efésios 2, então, diz que Cristo derrubou a parede de separação e de ambos os povos fez um. Está lá em Efésios 2. Gálatas, o tempo todo, está dizendo isso. Romanos, Paulo está falando sobre isso o tempo todo. Então, se depois de Gálatas, se depois de Efésios, depois de Roma, depois da carta aos Hebreus, onde o autor fala da superioridade de Cristo sobre o sacerdócio levítico, Cristo é maior do que Moisés, do que Arão, do que Josué, ele tem uma linha de sacerdote que é superior ao levítico, que é a linha de Melquisedeque. Depois da carta aos Hebreus, você ainda querer participar de uma igreja judaica, para mim é muito estranho. Tem crente que traz castiçal, né? O castiçal com de 12 pernas para dentro da igreja, toca shofar, como se isso fosse mais espiritual. Gente, tudo isso era parte da lei cerimonial, isso foi abolido em Cristo Jesus. É claro isso aí. Então, eu tenho muita dificuldade com a judaização do cristianismo hoje. Eu acho que Cristo já nos libertou da lei. E hoje a gente vive essa liberdade. Por favor. Sim. A gente tem que lembrar que o Espírito Santo não é um líquido, não é um gás, não é uma força, mas é a terceira pessoa da Trindade. Então, portanto, é metafórico. Quando diz ser cheio do Espírito, é uma metáfora que significa que você é mais e mais controlado pelo Espírito Santo. Que todas as suas ações, atitudes, reações, decisões, pensamentos, palavras, elas estão debaixo da influência do Espírito Santo. Mais e mais. E que quanto mais o Espírito Santo domina e controla a nossa vida, mais nós seremos capazes de mortificar nossa natureza pecaminosa e fazer a vontade de Deus. Então, buscar a plenitude do Espírito é buscar o controle de Deus na nossa vida mais e mais. Que Cristo seja mais e mais Senhor da nossa vida. Paulo confunde com frequência essas coisas, né? Confunde assim, no bom sentido, né? Para ser cheio do Espírito Santo, é a mesma coisa de você ter Cristo sendo o Senhor absoluto da sua vida, ou Deus agindo poderosamente em você. São vários. A linguagem bíblica é bem variada, mas o efeito é o mesmo. Isso. Em contraste com. Isso é 1 Coríntios 2. No verso 14, Paulo fala do homem natural que não entende as coisas do Espírito de Deus. E aí, depois, no verso seguinte, ele fala daquele que tem a mente de Cristo, que entende, né? Perfeito. Isso aí. Por favor. Isso. A questão da fé
ela, por um lado, ela é um dom de Deus, mas também, por outro, é alguma coisa sobre a qual a gente tem responsabilidade. Ah, é Deus, porque para uma pessoa crer, veja só, a Bíblia descreve o homem no seu estado natural como morto em ofensas e pecados. Ele não pode crer, ele não pode, porque a fé é um ato espiritual e ele está morto espiritualmente. Então, é Deus que vem primeiro, aviva, vivifica, regenera o coração humano para que ele possa crer. E a partir daí, regenerado, né, novo nascimento, nascido de novo, tendo o Espírito Santo, então nos é dada a responsabilidade de desenvolver essa fé. É claro que nunca sem o auxílio de Deus, mas sempre debaixo da nossa responsabilidade. Então, uma das coisas que Paulo diz, por exemplo, é que a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. E o tempo todo ele fala das provações como sendo um meio pelo qual nossa fé é provada, testada. Então, nos compete, no meio das provas da vida, usar os meios que Deus determinou para aumentar a nossa confiança em Deus e permanecer firme. Se por acaso a gente negligencia esses meios que Deus deixou, a gente vai perceber que a nossa confiança em Deus começa a vacilar, dúvidas começam a entrar, às vezes o coração se endurece, né? Paulo, até o autor de Hebreus, até adverte: cuidado para que não haja um perverso coração de incredulidade que vos afaste do Deus vivo. Então, uma pessoa só pode crer primeiro por uma ação de Deus, mas ela é responsável por se manter crendo, embora nunca sem a ajuda de Deus. É mais ou menos assim, é você, imagina uma criança de 6 anos, né, que vê um balde e tem um riacho, e ela vai lá, quer pegar água para levar para casa, e diz: papai, eu vou pegar a água para levar para casa. Ela não pode com aquele balde. Aí o pai disse: tá bom, vamos. Aí pega com ela o balde e vão os dois juntos, né, leva para casa. Ela vai dizer: eu trouxe água para casa. O pai disse: sei. Então, há uma ação conjunta aí, né, onde Deus atua juntamente com as faculdades que ele nos deu. Isso, com frequência, é um assunto misterioso, difícil, mas é o que a Bíblia nos ensina. Se você tem fé, é dom de Deus. Se você não crê, a culpa é sua. Pode falar. Difícil dizer, viu? Mas eu acho que no final, se você pegar o saldo, eu acho que foi positivo, sim. Porque os pentecostais evangelizaram o Brasil. Você chega em qualquer cidade do interior, a primeira coisa que você vê é a igreja pentecostal, né? Tem igreja pentecostal, Banco do Brasil e igreja católica. O Bradesco, né, agora, né, que já passou do. Então, se você pega um pentecostal clássico e perguntar para ele: você crê que Jesus Cristo morreu pelos seus pecados, de maneira que, pela fé no que Jesus Cristo fez, você será salvo? A resposta dele vai ser sim. Jesus é o meu Salvador, eu creio nele para minha salvação. Então, essa é a confissão de um pentecostal verdadeiro. Então, ele é meu irmão. E se ele levar isso adiante para outros lugares, eu só tenho que me alegrar. Agora, é claro que na ida, né, como foi um movimento que se iniciou com. Já tinha algumas coisas no início do movimento pentecostal que não estavam muito corretas, né? Começou em 1902 na rua Azusa, né, e uma reunião de oração onde havia influência do wesleyanismo,
que é bem o wesleyanismo, ele tem um movimento muito, muita coisa boa, mas ele tem a questão do perfeccionismo, tem a questão da experiência, tem influências pietistas também, avivalistas de Charles Finney. Então, a mistura, o berço não foi bom, vamos dizer assim, o berço não foi bom. Tinha alguns membros de algumas igrejas históricas, mas não eram todos. Mas eu acho que no saldo geral foi positivo, sim. O problema é que as igrejas históricas reformadas não estavam dando conta, né, de... Havia muito liberalismo teológico nas igrejas históricas e o pentecostalismo surge como um movimento, eu creio, que Deus usou muito no Brasil todo. Né? Mas como geralmente acontece, começa como avivamento, continua como movimento e termina como denominação. Aí, né, no meio desse processo, entra carnalidade, briga pelo poder e uma série de outras coisas, né, perde o vigor inicial e tudo. Tá bom, gente, a última pergunta e nós vamos terminar com vocês, são 9:30. Não podemos entristecer o espírito, temos que dormir cedo. Sim, não, não, todas as igrejas, elas têm sempre, primeiro não tem nenhuma igreja que seja totalmente pura, teologicamente e em termos de prática. Porque a igreja é composta de pessoas, pecadores, redimidos, é verdade, mas ainda pecadores. Então toda igreja, ela sempre será misturada. O problema é que às vezes a mistura é tão grande, o lado ruim, a banda podre é tão ruim, que não tem mais como considerar como igreja. Há casos, né? Eu, por exemplo, eu considero a Igreja Presbiteriana dos Estados Unidos, que foi mãe da Igreja Presbiteriana do Brasil, como tendo chegado num ponto que não dá mais. Quem é crente tem que sair de lá, porque estão ordenando homossexuais, né? E lésbicas como pastores, pastoras, como se fosse a coisa. Aprovaram isso. A maioria quis isso. E aí quem ainda era mais ou menos fiel lá dentro, caiu fora. Teve um racha enorme agora neles em novembro do ano passado. Inclusive a gente mandou até um observador da nossa igreja ver lá essa nova denominação que eles formaram, porque o pessoal saiu, não aceitou isso. Então se corrompeu tanto, por exemplo, para nós, a Igreja Católica. Ela inicialmente era a Igreja Cristã, mas durante a Idade Média foi acrescentando tanta coisa, purgatório, Maria, santos, imagens e tudo, que chegou uma hora que os reformadores disseram, isso aqui não é mais a igreja não, está irreconhecível, e racharam fora, porque não tem como continuar. E para nós hoje, para os protestantes, pelo menos os protestantes clássicos, né, históricos, a Igreja Católica não é uma igreja cristã, porque ela abandonou a doutrina original de Cristo. Não é a igreja cristã. Então, mas há misturas dentro do meio protestante, é claro que tem. Tem grupos que são, tem ensinos falsos, mas tem alguns ensinos que, mesmo errados, eles não são fatais para a salvação. Tá? Não são fatais para a salvação. São erros em questões secundárias. Mas quando, por exemplo, o erro pega na pessoa de Cristo, na Trindade, na salvação pela graça e não por obras, ou na autoridade da Escritura, aí é fatal. Aí já não é mais igreja, a gente considera seita, né? Testemunho de Jeová, mórmon. Aí já a coisa já passou dos limites. Tá bom, gente?